bus. Oh, achoo! É o Danny! Bom dia, Danny! Bom dia! Você tá bem? Parece que você tá com febre. Vai pra casa e descanse. Ou então vai piorar. Tá bom. Eu vou pra casa agora. Não. Não vou pra casa até arrumar essa bagunça. Vamos, eu posso fazer isso. Recolhendo todo o lixo. Fazer isso. Recolhendo todo o lixo. Eu posso fazer isso. Recolhendo todo o lixo. É o Danny. Vamos levar ele pra oficina agora. Seu motor quebrou, Danny. Você precisa de um novo. Meu motor quebrou? Você trabalhou muito. Por isso seu motor superaqueceu e quebrou. Foi por isso. Vamos começar. Danny, seu motor está pronto. Me sinto muito melhor agora. Obrigado, pessoal. Danny, não se esqueça de descansar. Por que eu tô aqui de novo? Me ajude! Não sou lixo! Não me leve pro depósito! Um, dois! Uau! Que bonito! Que cheiro horrível! Meu pão é o mais fedorento do mundo! Não é não! O meu é mais fedido! O que tá acontecendo ali? Que fedor! Tá muito mesmo! O que tá acontecendo? Tem um monstro fedorento na cidade. Minhas flores murcharam por causa do cheiro. Não acredito que é mais fedorento que o nosso pão. Que cheiro é esse? Que fedor! Olhe, o monstro fedorento está vindo. Oi, pessoal. Que fedor! Você precisa tomar banho.
piscina, agora mesmo. Não pode me ver, não pode me ver. Venha, vamos. Não. Eu não quero tomar banho. Eu nunca vi um carro tão sujo. Vamos começar. Uau! Carro sujo, carro sujo, hora do banho. Não, eu não quero ir. A lavagem automática é tão bom. Venha, vamos tomar banho, vai gostar disso. Eu não quero não. Carro sujo, hora do banho. Muita espuma. A lavagem automática. Esfregar. Vou ficando limpo. O que tem de errado? A máquina quebrou. Vamos fazer nós mesmos. Hora do banho. Vamos lavar o carro, lavar o carro. Vou ajudar também. Vamos lavar o carro. Vamos lavar o carro. Uau, você está tão limpo agora. Olha quem está vindo! Uau! Você não é um monstro fedorento! Você é um lindo limpador de rua! Eu quero brincar com você! Nós queremos brincar também! Agora que eu tomei banho, todos gostam de mim! E agora eu amo tomar banho também! Cake! Que dinossauro você acha que é o mais forte, hein? Com certeza é o T-Rex. Ninguém consegue superá-lo. T-Rex? Ele é mais forte do que a gente? Claro, ele é muito forte e tem dentes muito afiados. Ele é forte? Eu sou muito forte. Viu? Somos muito fortes. Ai, não! Grandes rodas, caímos aqui com os dinossauros, com uma couraça e três chifrinhos. Será que esse dinossauro é o T-Rex? Triceratops! Somos supercarros, com grandes rodas, caímos aqui com os dinossauros. Um corpo enorme e um pescoção. Ele que é o T-Rex? Brachiosauro! Somos supercarros, com grandes rodas. Caímos aqui, com os dinossauros. Uma boca grande, dentes afiados. Será que esse dinossauro é o T-Rex? T-Rex! Somos supercarros, com grandes rodas. Caímos aqui, T-Rex! Uma boca grande, dentes afiados. Ele é o T-Rex! T-Rex! Somos supercarros, com grandes rodas. Caímos aqui, com os dinossauros. Vamos derrotar o tiranossauro. Somos
incríveis, somos super carros. É isso aí! Super carros. O T-Rex foi embora, vocês o assustaram. Vocês são mais fortes que o T-Rex? É claro! Levar você pra oficina. Por favor, espere aqui e não se afaste. É. Bem, deixe-me falar uma coisa. Ok. Ok. Ei, amiguinhos. Eu tenho um suco delicioso pra vocês. Doces gostosos também. Querem alguns? Aqui está. Oh, não! Vocês estão machucados. Não querem ir pra minha oficina? Eu vou. Mas que Kimilmil disseram? Eu conserto muito melhor que aqui que Kimilmil podem. É moleza. Venham. Vamos logo. Não se preocupem. Vamos, vamos. Sou um mecânico, tra la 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 la, um excelente mecânico, tra la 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 la. Deixa eu ver isso. Kiki e Miu Miu, está na hora de ir. É.
A festa do super-herói, vamos! Sai pra lá, não me estou bem, estou doente. Minha querida, está tudo bem. Vamos cuidar de você. Você tem que tomar os remédios pra ficar boa. Não, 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 eu não quero remédios. Não se preocupe, esse remédio vai espantar os germes. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Você tem que tomar os remédios pra ficar boa. Sim, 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 eu vou melhorar logo. Não se preocupe, esse remédio vai espantar os germes. Estou melhor! Vamos lá! Vamos! Não temos muito tempo! É. Febre, febre, vá pra lá! Não me sinto bem, estou doente! Mamãe, mamãe, estamos aqui! Vamos cuidar de você! Se está doente... Eu não quero remédios. Não se preocupe, esse remédio vai espantar os germes. Oh, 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 germes, germes vão pra lá. Oh, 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 super, super herói. Germes vão pra lá, germes vão. Oh, não! Não dá mais pra ir na festa do super-herói. Eu tenho uma ideia! Também quero brincar! Ei, você furou a fila! Eu quero brincar agora mesmo! Coloque aqui no chão uma aranha muito feia. Sobe, sobe, aranha! Assusta os pequeninos. Legal, que legal.
voando. Uma cobra. Assusta os pequeninos. Não é divertido. Bagunça, bagunça, não é bom. Não é bom, não é bom, não é nada legal. Brincar sozinho não é legal. Essa é minha cobra de brinquedo. Você nos enganou. Desculpa, não vou fazer isso de novo. Tem um monstro lá. É só a sombra de uma árvore. Você não pode me pegar! Para aí mesmo, ladrão! Eu posso continuar! Eu adoro dirigir! Oh, oh, aquele carro está atolado na lama! Oh, não! Luca, vamos ajudar ele! Tá bem! Obrigado. Sem problemas. Eu acho melhor você ir para a oficina com a gente. Você é o carro policial Boca? Boca? Meu super ídolo Boca? Meu Deus! É o super ídolo Boca! Aqui vai o super-herói, o bravo policial Boca. Quando alguém está em perigo, ele vai estar lá. Você é demais! Mas eu tô enferrujado. Não tô forte como antes. Tudo bem, nós consertamos isso. Yeah! Bravo policial Boca! Aqui vai o super. Policial Boca, quando alguém está em perigo, ele vai estar lá. Thank you.
Muito obrigado por me consertar. Agora eu posso voltar a caçar os bandidos. De nada. Ficamos muito felizes em ajudá-los. Super Polícia Boca! Super Polícia Boca! Meu brinquedo está dodói. Não se preocupe. Doutorzinho dos brinquedos. Sou eu, vai, doutorzinho. Eu vim pra te ajudar. Tirar um raio-x. Wiu, o melhor dos doutores. Wiu, eu vim pra te ajudar. Wiu, o melhor dos doutores. Consultório da Miu Miu, como posso ajudar? Meu brinquedo está dodói, o que vou fazer? Não se preocupe! Doutora dos brinquedos! Sou eu! Vai, doutorazinha! Eu vim pra te ajudar! Vou preparar a fórmula. Eu vou te ajudar também. Eu cuido do meu irmãozinho. Deixa eu preparar sua fórmula. Eu quero ser a melhor irmã do mundo. Bebê, eu amo você. Achou, bebê, não chore. Estaremos com você. Sei que você é o melhor irmão do mundo. Nós vamos sempre amar. Você. Bebê, eu amo você.
você. Bebê, bebê, fim de jogo, é hora de dormir. Não tô cansado, não tô com sono. Brinque comigo, ui, ui, ui. Policial, policial, vamos, ui, ui, ui. Não tô cansado, não tô com sono. Você vai querer, escolha uma pro seu smoothie. Qual cor você vai querer? Já sei, vou querer o azul. Gosto mais de azul, escolho azul, escolho azul. Gosto mais de azul. Smoothie azul com mirtilos. É pra cá. Smoothie azul gelado e gostoso. Bip, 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 já vai ficar pronto. Smoothie azul gelado e gostoso. Já vai ficar pronto. Oh! Aqui está. Oba! Qual cor você vai querer? Escolha uma pro seu smoothie. Qual cor você vai querer? Mais de laranja, vou misturar amarelo e vermelho. Gosto mais de laranja. Vai ficar laranja? Smooth laranja gelado e gostoso. Bip, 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 já vai ficar pronto. Smooth laranja gelado e gostoso. Bip, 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 já vai ficar pronto. Qual cor você vai querer? Escolha uma pro seu smoothie. Qual cor você vai querer? Eu gosto das cores do arco-íris. Eu gosto do arco-íris. Vou escolher todas as cores. Eu gosto do arco-íris. Vou escolher tudo. Smoothie colorido e gostoso. Bip, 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 já vai ficar pronto. Smoothie colorido.
já vai ficar pronto. Aqui está. Cabeleireiro, vou fazer seu penteado. Posso lavar, cortar e secar. Seu estilo vou mudar. Tudo bem, você escolheu lavar. Sente direito, fique parado. Está na hora de lavar. Bolhas, bolhas. Ei, volte aqui. Sou um robô cabeleireiro, vou fazer seu penteado. Posso lavar, cortar e secar, seu estilo vou mudar. Sente direito, fique parado, tão bonito vai ficar. Sente direito, fique parado, tão bonito vai ficar. Ush, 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 ush. Olha o novo penteado. Me dá um, por favor. Desculpa, todos acabaram. Nana, posso sair? Olha, pai! O que será que é aquilo? É uma grande baleia. Olá, baleia. O que houve? Não consigo me mexer. Minhas nadadeiras estão doendo muito. Papai, temos que ajudar a baleia. Super equipe de resgate. Eu acho que eles podem ajudar. Uma baleia ferida está encalhada na praia. Super equipe de resgate, por favor, vá ajudá-la. Entendido, sem problema! Oh, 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 oh. Equipe de resgate. Oh, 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 oh. Equipe, super equipe de resgate, vamos lá! Oh, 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 oh. Equipe de resgate. Equipe de resgate. Hey ho! Equipe de resgate está a caminho. A caminho! Yeah. Ônibus de resgate. Ônibus de resgate. Hey ho! Já chegou para a baleia salvar. A baleia salvar! Yeah! Tratamos o ferimento, mas ela precisa de água. Estou indo! Aí vem o L-Bus. Aí vem o L-Bus. Hey ho! O L-Bus joga água sobre ela. Temos que levá-la de volta pro mar. Eu posso ajudar! Ônibus oficina. Ônibus oficina. Hey ho! Ele empurra a baleia. A baleia. Mais ajuda! Rudolf, pode me ajudar? Certo, sem problema! Ônibus marinho. Ônibus marinho. Hey ho!
puxa a baleia de dentro do mar. Equipe de resgate, equipe de resgate, fizeram o seu melhor pra salvar a baleia. Fizeram o seu melhor, yeah! Oh, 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 oh. Equipe de resgate, fizeram o seu melhor pra salvar a baleia. Ah, é verdade. Quem pegou meu queijo?
bem ali. Ah, esse é o meu quiz. Antes. Sim, papai. Muito bem, vamos lá. Sim, papai. Senhorita motorista. Sim, senhor. Pare no sinal vermelho. Sim, senhor. Tenha cuidado. Primeiro a segurança. Segurança pra você ficar seguro. Filhinho, filhinho. Sim, papai. O que está fazendo? Andando de bicicleta. Coloque o capacete. Sim, papai. Muito bem, vamos lá. Sim, papai. Ciclista, ciclista. Sim, policial. Não vá tão rápido. Sim, policial. Cuidado, cuidado. Primeiro a segurança. Sim, policial. Não se esqueça de usar sempre o seu capacete, amiguinho. Papai, papai. Sim, filhinha. Coloca o cinto. Sim, filhinha. Primeiro a segurança. Sim, filhinho. Muito bem, vamos lá. Não se esqueça de usar o cinto de segurança no carro. Vamos lá, vamos lá. Não vou muito longe, hein? Tá bem, papai. Hehehehe
meu coração faz tum, tum, tum. Eu sei, tudo bem. Todo mundo sente medo. Eu estou aqui com você. Eu não tenho medo. Vem comigo. Eu não tenho medo. Seja corajosa. Eu não tenho medo. Vamos nessa. Não estou mais com medo. Medo, medo, estou com medo. Meu coração faz tum, tum, tum. Eu sei, tudo bem. Todo mundo sente medo. Eu estou aqui com você. Eu não tenho medo. Vem comigo. Eu não tenho medo. Seja corajosa. Eu não tenho medo. Vamos nessa. Não estou mais com medo. Medo, medo, estou com medo. Meu coração faz tum, tum, tum. Eu sei, tudo bem. Todo mundo sente medo. Eu estou aqui com você. Eu não tenho medo. Vem comigo. Eu não tenho medo. Seja corajoso. Eu não tenho medo. Vamos nessa. Não estou mais com medo. Eu não tenho medo. Vem comigo. Seja corajoso. Eu não tenho medo. Vamos lá. Kiki, você é tão corajoso, não tem medo de nada. Isso, eu não tenho medo de nada. Ah, uma cobra! Quando eu sentir medo, o que eu devo fazer? Quando você sentir medo... Que medo, tenha medo, coragem. Que medo. E enfrente o que te dá medo. Assim não sentirá mais medo daquilo. Ha ha ha!
Socorro! O senhor carneiro está em perigo, está preso numa caverna e precisa de ajuda. Super equipe de resgate, vamos lá! Somos a equipe de resgate, somos a equipe de resgate, vamos a equipe de resgate, vamos, vamos, vamos! Procurando pela floresta, nós estamos vasculhando, mas o senhor carneiro não estamos achando. Tem muitas árvores aqui. O que faremos? Tenho uma ideia. Comece a esvaziar. Cadê o senhor carneiro? Cadê o senhor carneiro? Com o ônibus de resgate estamos procurando. Ajuda o senhor carneiro, com um ônibus oficina eu vou te soltar. Olha essa rocha, acho que posso tirar. Com um ônibus oficina eu pude ajudar. Obrigado, super equipe de resgate. De nada! Oh, céus! Tesouro! Tesouro! Achei um tesouro!